você, que é o que tá faltando pra cantar os parabéns? Eu. Pátio Amigo presenteou o Gabriel com uma capa e uma máscara super especiais. Sempre cheio de atenção e com muito carinho. Fome que tem. Olha! Pra você. Ah, obrigado! Obrigado! É o batarangue. Isso aqui é pra você brincar, tá? Ah, não! E depois de altos papos, rolou o parabéns pra você, cheio de baguncinha. E uma bate-parceria para apagar a velhinha do Batmóvel, que reacendeu várias vezes. E mais atenção, e mais carinho. E quem foi que disse que o Batman não tem superpoderes? Gabriel amou o aniversário dele, principalmente o convidado mais que especial. I'm Batman.